Oi, gente! Tudo bem com vocês, meus amores? Bem-vindo a mais um vídeo. Olha o lugar, o restaurante que eu vou estar comendo fundi rodízio doce e salgado, né? De churrascos. O estabelecimento, assim, maravilhoso, com lareira, bem quentinho, em Campos do Jordão. Olha, gente, faz pose, super aquecido, super assim, romântico. As cadeiras têm aqueles pelinhos de camurça branco, tudo pra nossa carreira. Aí já pedi, né, um vinho maravilhoso pra tomar na taça, porque a gente merece brindar. Aí o garçom, né, tava abrindo. Aí também já chegou o lugar que vai ser colocado as carnes. Maravilhoso, gente. Com fondue de queijo derretido para comer com a carne, tá? Ai, maravilhoso, gente. Tava com uma fome que eu já falei, já vou tomando já. Gente, uma coisa tão leve, tão gostosa. Amei, viu? Aí eu passei batom vermelho, gente, não sei por quê. Porque, gente, olha o tanto que eu comi, gente. Podia comer à vontade. E esse pãozinho de queijo, bolinha de queijo, tava uma delícia. Ai, alguma coisa chegou aí com meus olhos regalaram. Ah, é, chegou as carnes, tudo cortadinho. Uma delícia saborosa. No ponto certo, gente. Aí o garçom tava colocando. Ai, que chiqueza. Ali também do lado tinha os molhos, que é mais de uma opção, gente. Mais. Pra que tanto molho, gente? Olha. Ah, eu só olhava pra essa lareira. É uma coisa tão chique, né? Olha, também aí eu peguei doce, né? Que vinha banana, uva sem semente, mirabel. Confundi de chocolate. Quem gosta de chocolate, comenta aqui, se inscreva no canal, tá? Aí, né, gente, tava eu e meu amigo. Fomos na aventura, gente. Quem conhece eu nas aventuras de Gairis? E, gente, tudo invertido, né? Comendo doce, comendo salgado, mas vocês entendam aí, tá, gente? Nossa, eu amo morango. Gente, o morango tava super fresquinho, super gostoso. E pra quem não gosta muito de chocolate, gente, isso daí tava bom, hein? Tava muito bom. Eu e meu amigo tava parecendo gringos. Gringos no Canadá, tudo bom? Muito gringos. Nossa, e agora aqui em Sorocaba tá chovendo. Mas enfim, gente, eu não parava de comer. O vídeo é só comendo. Amei essa uva também. Ela é também é sem semente, é uma uva diferente. Pela primeira vez que eu comi, ela é muito doce. Nem precisava, já, já pega no espeto, já pega um monte já. Que importante é nós ficar satisfeito. Não sei se eu conversava, se eu dava risada, se eu gravava. O importante é que eu mostrei um pouquinho pra vocês esse lugar maravilhoso, aconchegante. Muito bom. Até meu celular queria sair correndo, gente, andando sozinho. E tá chovendo. Ainda bem que lá, às vezes, fazia uma garoinha assim, mas estava super gostoso pra andar. Tinha que andar com um blazer, era um essencial, assim, pra você andar nos lugares. Dava pra ir de vestido, né? Eu recebi uma meias pra usar que ficou super chique. Tipo, não parece Gabriele, né? Tipo, bem mulher assim. Achei também super estiloso, que lá usam bastante. Olha, esse marshmallows, amo marshmallows. Parece realmente que nós estamos nos Estados Unidos, lá naquela floresta, lá, sabe, olhando as estrelas, comendo esse marshmallow. Abra a boca, menina! Gente, não sabia saber que foi com a boca fechada, com a boca aberta.
Esse momento é tão maravilhoso que eu queria comer, falar e gravar. Claro, tudo bom, porque não? Maravilhoso. Do rodízio de carne já foi pro rodízio doce. Ai, então quer dizer que daqui a pouco vai voltar pro rodízio de carne, né? Mas vocês viram? E podia pedir à vontade, tá? Se você comesse o rodízio de carne e terminasse, pedisse depois o de doce e quisesse voltar pro de carne, a chapa ia ver, fazer tudo de novo. Maravilhoso. Eu já tava assim, gente, onde eu vou parar? Ano novo, né? Fim de ano novo, pra praia. Vamos comer, né? Não tem o que fazer. Experiência única, única. Vocês viram, né, que eu até tirei o casaco. Porque, gente, a cadeira é aconchegante, de camurça. O lugar é super quentinho por causa da lareira. Eu já tava com a minha mão na testa. Falei, nossa, o que eu tô fazendo, gente? Não para de comer. Ai, vamos olhar, né, gente? Mostrei também o lookinho pra vocês que eu estava com esse vestido que eu ganhei, tá? De um fã do Kleber, que eu amei, achei espetacular. Tudo de brilho pra nossa carreira. Tá? Quem quiser mandar presentes também pela caixa postal, pode estar mandando que ela está ativa, tá? Aí chegou mais prato que eu pedi, já venha já bastante morango, bastante abacaxi, com abacaxi, gente, o abacaxi tava docinho. Gente, eu amo abacaxi. Ali a minha bolsa e de novo a nossa lareira, né? E olha que eu fui no horarinho assim, acho que 9 horas da noite. Gente, olha a loucura que Gabes foi fazer. Dois, gente, deixa eu contar. Deixa eu contar que nesse momento a alteração já estava lá em cima. Quantos morangos tinha ali, gente? Até caiu um morango lá dentro. Eu não tenho, a Gabriela não tem que inventar aqui, não, tá? Então já se inscreva no canal, seja muito bem-vindo, bem-vinda. Comente aqui o que você gosta de comer, pra onde você gostaria que eu fosse. Ó, meu look, gente. Brilho, brilho tudo pra nossa carreira. Brilho pra todo lado. 6 pedaços de morango, gente. Não aguento. Vai, mas coloca que aguenta tudo sim, Brasil. Aqui nós aguenta, nós come mesmo. Depois, o que eu fui fazer da minha vida? O que eu fui fazer da minha vida? Pensando no dia de amanhã. Tem importância, não. Gente, minha cara. Mas o importante é que o morango tava tão gostoso, gente, que não é época de morango. Ainda mais lá que é frio, né? Mas eu fui na época de calor, mas tava friozinho, né? Época de inverno, né? Da nevasca. Menos 30 zero, abaixo de zero. Lá no Polo Norte. Enfim, aí já é uma coisa assim mais aconchegante. Então, o morango, gente, a hora que eu vi o morango tão fresco, tão saboroso, eu falei, ops, vai umas 3 caixas no mínimo. Aí já pede aí mais uma já. Ai, gostei muito dessa, tá? Deixa eu analisar o moço. Moço. Super atendimento maravilhoso. Olha o que eles vão fazer, gente. Chiqueza, gringo. Olha que chiqueza. Merecemos mesmo. Brindamos a nossa carreira. Isso, moço. Só isso, moço. Porque foi embora. Ai, chiqueza. Ser chique é pouco, né, gente? Mas não é não. Depois eu enchi a taça de novo, tá? Come mais moranguinho. E daí, né, gente? Vamos voltar pro salgado, Brasil? Vamos! Olha lá, o moço coloca até na mesa a taça. Daqui a pouco eu já encho a taça inteira. Ele falou, pode colocar isso aqui, moço? Eu falei, pode colocar tudo que tem direito, moço. Bolinha de queijo, pãozinho australiano. Ó o queijinho, gente. Maravilhoso. Toda hora eu olhava pra aquela lareira. Não queria levar ela embora. Queria levar ela embora. E o negócio, gente, ali do queijo... 100% derretido, 100% saboroso. Aí mostrando as minhas unhas vermelhas, Maravicherrys, com a minha meias e meu look e meu blazer branco. Arrasando. Arrasando. Brilhando igual pisca-pisca. Árvore de Natal. Aí, gente, olha, já dourando o franguinho.
Tudo maravilhoso. Olha que estabelecimento encantador. E é isso, meu sorriso de felicidade. Gratidão por todos vocês estar comigo. Por o meu amigo ter ido comigo. Ai, maravilhoso ele. Incrível, uma pessoa muito especial. Gente, ai, gente, acabou. Se acabasse o pote de queijo, gente, eu fundi, podia pedir mais ainda, gente. Ai, adoro comer coisas sem limites. Tô brincando, tudo é bom ter limite, viu? É modo de dizer, né? Encantada. Parabéns, parabéns. E aí, no toalete, mostrando, finalizando o look pra vocês, tá? E é isso. Até o próximo vídeo. Um beijo, meus amores. Tá parecendo um fantasma, mas tudo bem. Se inscreve aí porque tem mais tour por Campos de Jordão. Tudo bom? Arrasamos!